The term a in Portuguese corresponds to the verb there to be affirmative in the simple present. In other words, a corresponds to there is and there are. A is practically not used in everyday speech, but is widely used in formal speech and in writing. Examples: há pão na cesta. Há pão na cesta. Há pão na cesta. There is a bread in the basket. Há frutas na cesta. Há frutas na cesta. Há frutas na cesta. There are fruits in the basket. Há documento na gaveta. Há documento na gaveta. Há documento na gaveta. There is a file in the drawer. Há documentos na gaveta. Há documentos na gaveta. Há documentos na gaveta. There are files in the drawer. Há um homem na parada de ônibus. Há um homem na parada de ônibus. Há um homem na parada de ônibus. There is a man in the bus station. Há garotas na estação de ônibus. Há garotas na estação de ônibus. Há garotas na estação de ônibus. There are girls in the bus station. Há um peixe no aquário. Há um peixe no aquário. Há um peixe no aquário. There is a fish in the aquarium. Há peixes no aquário. Há peixes no aquário. Há peixes no aquário. There are fishes in the aquarium. Há uma tarefa a ser feita. Há uma tarefa a ser feita. Há uma tarefa a ser feita. There is a task to be done. Há muitas tarefas a serem feitas. Há muitas tarefas a serem feitas. Há muitas tarefas a serem feitas. There are many tasks to be done.